Alto-falante devidamente recondicionado, ó, muita qualidade, ó, recondicionado. Foi feito um teste na loja lá em Cascadura, mas só que esse teste ele foi feito só no alto-falante, né? O alto-falante não estava montado na caixa, e a gente sabe que a gente precisa da caixa para dar potência acústica. Vamos fazer o teste real agora. Olha isso, olha essa potência. Muito bom. Muito bom, muito bom. Essa loja em Cascadura tá de parabéns. Vou recomendar para todos os meus conhecidos que precisarem recondicionar os seus alto-falantes. E essa caixinha, eu vou diminuir o volume aqui para poder falar. Essa caixinha não é uma caixinha de som cara. Tá, esse aqui é um investimento de, hoje eu acho que uns 300 e poucos reais, 400 reais. Mas essa caixa tem um valor sentimental muito grande, ó. Eu vou até colocar aqui, ó, o acabamento dela aqui, tá? Eu vou colocar o acabamento. Essa caixa tem um valor sentimental, ó, muito grande, porque foi o meu paizinho que me deu de presente em 2009. Infelizmente hoje ele não tá mais entre nós, então eu não queria de jeito nenhum me desfazer desse subwoofer para computador. Então eu tô agradecendo aí essa empresa, essa loja aí em Cascadura por esse trabalho, entendeu? Que de uma certa forma fortaleceu a memória do meu pai. Muito obrigado.